vocês, tudo bom? Meu nome é Nana e sejam bem-vindos a... a mais um vlog aqui do Livraneios. No vlog de hoje estou aqui para ler Em Águas Profundas, de F.T. Lukens, que foi a leitura que meu digníssimo namorado, que tá com alguma dificuldade para amarrar o próprio coturno sozinho, escolheu pra mim num vídeo que a gente fez aqui no canal. Se você ainda não viu, vou deixar linkado no card e aqui na descrição pra você assistir. Nele, ele pegou vários... Eu, né, separei vários livros de romance, e aí ele pegou pra ver o que era a história e escolheu essa leitura pra eu fazer, que, né, tava dentro das opções, obviamente. Se você gosta desse tipo de vídeo, já curte esse aqui e se inscreve no canal pra você não perder os próximos, que eu pretendo fazer vários, não só com ele, como também outras pessoas do meu ciclo e tudo mais. Sobre Em Águas Profundas... Que é? Tá se sentindo traído? Uhum. Entendi. Sobre Em Águas Profundas, esse daqui é um lançamento desse ano da Faro Editorial, que vai trazer pra gente a história do... Esqueci o nome dos personagens. Do Tal. Nossa! Do Tal, que é um príncipe que ele tá ali fazendo... Ele é o quarto ali dos irmãos, né? É o quarto irmão mais novo. E ele tá fazendo ali uma viagem junto com um dos irmãos mais velhos dele, que é tipo uma viagem de maioridade, né? Eles completam a maioridade e vão fazer essa viagem ali pelo reino, enfim, pelo continente, sei lá, exatamente. Pacífico. Enfim, pra poder ter aventuras e beber e ver gente e copular e coisas assim. Só que o Tal, ele tem uma particularidade que as pessoas acham, né, no reino, enfim, que ele tá doente ou que ele tem magia, e que no caso é essa segunda opção, ele tem magia. Ele é o último mago, assim, da família, e o anterior a ele, né, o bisavô dele, também teve esses poderes, só que as coisas não deram muito certo nas mãos do bisavô dele. Então as pessoas, né, os súditos têm muito ódio da família real por conta disso, né, em alguns locais. E também por ter toda aquela questão de, ai, nossa, a família, a realeza não liga pra gente, tudo mais. E ao mesmo tempo, justamente por conta dessa questão do bisavô, eles precisam esconder que ele tem esses poderes. Então, isso aí já é uma grande questão, porque ele também não sabe controlar muito bem esses poderes ainda. Uma vibe bem Elsa e Frozen e tudo mais. Só que logo no começo do livro, quando ele tá ali nessa viagem, o navio do irmão dele acaba encontrando com outro navio, uma embarcação que tá afundando. E dentro dessa embarcação tem um jovem que tá amarrado, algemado a esse barco. Então eles acabam libertando ele pra ele contar o que aconteceu e tudo mais. Só que ele acaba em determinado momento, né, não muito depois, isso tudo acontece no primeiro capítulo, saindo, né, indo embora, se jogando no mar pra fugir desse barco. E o Tal, ele fica automaticamente muito chateado, porque ele se envolveu absurdamente rápido com ele, já sentiu ali uma conexão, um negócio diferente com esse rapaz. Então a gente vai desenrolando a história nos próximos passos, né, conforme vai passando essa viagem dele e descobrindo ali mais sobre essa magia, sobre a família, sobre toda essa questão política que envolve, por exemplo, o casamento da irmã mais velha dele, que, né, vai casar pra fazer uma aliança com outro reino, e enfim. E a gente sabe já pela sinopse também que em algum ponto, no caso é o ponto que eu cheguei agora, inclusive, ontem no caso, que foi quando eu comecei a leitura, ele vai ser sequestrado por piratas. Então vamos ver o que é que vai acontecer. Talvez seja um spoiler, porque não tá na sinopse, sim, mas acontece, tipo, as coisas acontecem num intervalo tão curto de tempo que fica difícil eu não falar, por exemplo, que o carinha, né, que eu já esqueci o nome dele, que o nome dele é mais difícil, que é... Quero ver você falar. Roberto. Roberto. Atlen. Ele é aqui. Quase. O Atlen, ele vai reaparecer na história, né? Até porque na capa tem eles dois, não faria o menor sentido ele aparecer só no primeiro capítulo. Então ele reaparece na história, ele não morre. Quando ele pula no mar, ele simplesmente foge, porque ele tem um segredo, ele tem, né, coisas ali a fazer, e isso acaba fazendo com que ele fuja desse navio e tudo mais, até por medo mesmo. E eles voltam a se encontrar no continente, e aí as coisas vão começando a desenrolar, eles têm... a gente vai entender um pouco mais dessa conexão deles e tudo mais. Ontem eu comecei essa leitura e cheguei até a página 70, que é o capítulo que acho que 6, tipo, li até começar o começo do 6, exatamente. E aí, nessa parte específica, que foi quando eu falei que chegamos aparentemente no tal do sequestro, as coisas começaram a melhorar, porque eu tava achando muito chato o livro. Não o livro em si, mas o Tal.
E é muito chato, ele é muito irritante, eu não tô gostando dele. Mas aí eu acho que agora as coisas vão movimentar mesmo, então eu quero ver. Também não me convenceu muito essa conexão instantânea que eles tiveram, por causa das... não só... não por tipo assim, ah, nossa, senti alguma coisa, mas, sabe, pelas coisas que eles falaram, que o Tal ficou falando depois. Tipo, nossa, mas ele mexeu tanto comigo em tão pouco tempo. Aí eu, ai gente, que preguiça, pelo amor de Deus. Enfim. E aí vocês vão me acompanhar no decorrer dessa leitura aqui nesse vlog. Como eu falei, estou na página 70, o livro tem 240 ou 250. Então ainda tem um pouco de chão pra gente percorrer juntos. Se você tiver interesse nessa leitura, o link pra compra vai estar aqui embaixo na descrição. E bora lá então. Bora. É um vídeo. Então tá bom. Don't say you're on the run to the other side, my mais sobre Águas Profundas. Ontem eu li mais umas 30 e pouquinhas páginas, cheguei na página 116, minto, são 46 páginas, né? Cheguei na página 116, e assim, a gente já passou por tudo que foi mencionado na sinopse, e agora vamos ver o que, que é que vai acontecer, porque eu tô em menos da metade do livro ainda, né? Pouco menos da metade. Então a gente tem que entender, né? Qual, eu acho que provavelmente vai focar nesse conflito político que acontece aqui, que, né, tem, aparece aqui. Ao mesmo tempo, com toda essa questão do Tal aprender a controlar os poderes dele e provavelmente se tornar ali uma arma, né? Um objeto, uma chave, né? Nesse conflito. Não sei, tô chutando. Como eu falei, a gente já passou aqui por tudo que a sinopse mencionou. Então, o Tal foi sequestrado por piratas, né, e foi tudo extremamente rápido, e pra mim foi tudo extremamente surreal, a liberdade que deram pra ele, tipo, falar o que quisesse, a capitã dando umas satisfações pra ele, tipo assim, dando uma trela pra ele, que eu não imagino que, se isso acontecesse de verdade, aconteceria. Nana, mas é um livro fantasioso, né, tipo, sim, mas eu gosto de ler, até em fantasia, coisas que, tipo, eu acho que seriam plausíveis de acontecer. Mesmo que dentro daquele universo extremamente absurdo, extremamente fora do nosso universo, eu gosto de ver coisas situações que eu acredito que sejam mais, né, palpáveis. E não é o que eu senti aqui. Com relação ao Tal e o Atlin, eu gosto muito da dinâmica desses dois personagens, eu acho eles super fofos, mas eu não consigo desapegar do fato que, tipo, eles se conheceram, sei lá. Pra mim não tá muito clara a passagem de tempo aqui, mas teoricamente, tipo, eles se encontraram duas vezes e já estão, tipo, meu Deus do céu, nossa, e nanana. E eu não lido muito bem com essas coisas. Eu sei que acontece. A minha história com o Matheus é meio assim, tipo, nossa e tal. Mas eu não sei. Às vezes, até consigo passar, deixar passar, quando eu tô lendo um livro que o casal se apaixonou muito rápido. Mas eu preciso ser convencida disso. E aqui eu não fui. Enfim. Uma coisa que eu tô achando bem interessante aqui nesse livro é que ninguém, tipo, ninguém estranha, né? Não sei porque eu fiz aspas, mas é isso. Ninguém estranha o fato de o Tal se sentir atraído por um cara, de mencionar que encontrou um cara, essas coisas assim.
E, obviamente, isso devia ser o normal, a gente sabe que não é. E eu achei muito legal essa abordagem de, tipo, a questão que a gente poderia assimilar com relação ao preconceito, talvez até mesmo homofobia, é muito atrelada mesmo a essa questão fantasiosa da história. Então, a questão da magia, do tal, e etc. E a parte da sexualidade dele é totalmente, tipo... Foda-se, vai lá, garanhão, essas coisas assim. Então, muito natural e eu amei, porque, né, deveria ser assim. E, tipo, aquela pegada de chega de livros com protagonismo homossexual, em que o foco do livro é o preconceito. Tipo, não, nesse caso é preconceito, mas não é com relação à sexualidade dele. E sim, com relação à magia e tal, que tem todo esse histórico também pra justificar o que aconteceu. Eu acho que ainda vão ter algumas revelações ali meio surpresa. Tem coisas que, se for, eu já, tipo, meio que saquei, eu fiz algumas anotações até. Mas eu quero ver. Sei lá. O ritmo dele definitivamente não tá funcionando muito bem pra mim. Eu acho que pra, tipo, pra uma leitura... É uma leitura jovem. Eu acho que pra leitores mais jovens vai funcionar muito. Porque ele é super fluido e tal. Você senta e lê bastante. Ele parece que é gordinho, mas na verdade a gramatura da página de todos os livros da Faro é um pouquinho maior, então sempre dá a impressão de que o livro é mais grosso, mas isso também ajuda porque você consegue marcar com vários marca-textos diferentes, é mais confortável pra ler, eu amo, é uma coisa que eu sempre vou enaltecer nas edições da Faro, então é um livro super curtinho e tem várias coisas ali que estão pegando um pouco pra mim, mas... No todo, pode ser muito interessante pra, principalmente, como eu falei, leitores mais jovens e, enfim, outras pessoas de modo geral. Quero muito ver agora, depois que já passou a sinopse, o que vai acontecer. Então, vou comentando com vocês, obviamente sem spoilers. Tudo que eu puder comentar vai ser sem spoilers. I don't know what you want. Let's have a bit of fun till I downfall. My love, if you feel like I do right now, don't say you're on the run to the other side. My love, you say you wanna try, but you never do. Estou aqui a 70 páginas do final do livro. As coisas estão se desenrolando de uma maneira interessante. Ainda estou com os mesmos incômodos que eu estava antes. Eu não gosto do personagem do Tal. Ele é um personagem, para mim, super forçado. Tipo, ai, nossa, eu quero que ele seja super... como é que eu posso dizer? Tipo assim... Corajoso... sabe, uma quebração de tabu, não tipo de militância, sabe, mas de que, sabe aquele personagem que ele foi escrito pra ser uma coisa, mas a autora tá falando demais e mostrando de menos, pra mim ele é só um mimadinho, eu não sei, eu tô me sentindo meio amarga, meu cabelo tá horrível porque eu não finalizei ele direito depois de pintar, porque ainda tem a parte de cima pra pintar, né, que acabou a tinta. Então amanhã eu vou finalizar ele direito. Por enquanto fiquem com esse cabelo que tá horrível, né, porque tá mal finalizado, então não formo cacho. Mas enfim, a relação dos dois personagens do casal, né, tá, como eu falei, sendo fofinha, mas eu tô tipo, não me convence muito. Tudo tá sendo interessante, mas não tá me convencendo. Mas tá sendo uma aventura bacaninha, né? Quero ver agora o que vai acontecer nessa reta final. E eles são bem fofinhos juntos também. Eu tô marcando algumas partes deles interagindo que... Fofo. Gente, finalizei a leitura de Em Águas Profundas, da F.T. Lukens. Eu acho que esse livro, inclusive, é uma parte de uma série que não, tipo, necessariamente... os livros se ligam, tipo, não são continuações diretas, mas que são do mesmo universo. E que eles têm essa ligação com contos de fadas, tem ali, né, são tipo recontos mesmo. Nesse livro eu consegui, além de ter uma premissa bem de... como é que pode dizer? A Pequena Sereia? Como é que pode dizer? Não, né? Qual é o nome? A Pequena Sereia. Tem também um... Teve um momento que eu consegui identificar a referência de A Bela e a Fera, enfim. Achei bem interessante.
Mas não sei se vou querer ler. Por motivos de... Eu acabei, né, finalizando esse livro. Eu dei 2,5 estrelas pra ele. Eu realmente só finalizei pra finalizar. Pra não falar que eu não li, sabe? E, tipo, porque eu queria ver o desenrolar. Acabou que, assim, tudo nesse livro poderia ter sido muito mais legal. Eu achei a ideia muito boa. E o desenrolar, ele é interessante. Mas eu achei que tudo aconteceu muito rápido. São menos de 240 páginas nesse livro. E a gente vai ter aqui uma trama política. Tem essa questão da magia do tal que... Tem, né, tem todo esse preconceito, toda essa coisa meio Frozen a ser combatida. Ao mesmo tempo, a gente tem o romance desses dois personagens que nem se conhecem. Então, tipo... Sabe? É muita coisa pra desenvolver em 240 páginas. Eu acho que se eu soubesse que tinha tudo isso, eu já iria imaginar que não ia dar bom. Porque é muita coisa mesmo pra desenvolver. Tem um casal aqui que é secundário, que é um casal que envolve um dos irmãos do tal. E eu gostei muito, muito, muito mais deles dois. Do que do casal desse livro aqui. Isso porque já era um casal que já tinha um histórico. Então a gente foi ali pegando, eu no caso, migalhas desse casal. E mesmo assim foi tudo muito mais interessante. Eu senti muito mais química neles do que no casal principal do livro. Porque justamente eu senti que a autora não teve tempo de desenvolver da forma como ela gostaria ou poderia o relacionamento do tal com o Atlan. E assim, o Atlan é um personagem que eu gostei milhões de vezes mais do que o Tal. O Tal eu achei ele muito sem graça, muito sem sal, muito chatinho, muito tipo... Sei lá, eu não sei explicar. Eu achei ele o tipo protagonista desse tipo de livro assim, sabe? E aí, por conta disso, assim, a escrita é bem interessante. Eu achei a tradução um pouquinho ruim. Tem algumas partes que eu senti que... A tradução não coube tão bem, a forma como a tradução pegou, sabe? Eu acho que faltou aquela coisa de adaptar alguns trechos. Eu até sinalizei aqui no livro. Então essa questão da tradução me incomodou um pouquinho também, em alguns pontos eu até sinalizei. Não é uma coisa, tipo, no geral, nossa, não dá pra ler o livro, mas que teve algumas partes específicas, algumas falas, que eu olhei e falei, nossa, essa frase não coube direito, achei muito estranha. Mas enfim... É uma leitura interessante, ele é um livro que tem uma proposta muito bacana, ele é bem jovem, eu acho que, sei lá, a classificação dele deve ser uns 13 anos, porque ele tem insinuação de sexo, mas não tem nenhuma cena de sexo, nem implícita, nem, tipo, tem, é como se fosse, tipo assim, chega na hora H e aí corta o capítulo, tá? Na única cena que teve. Tem cena de menção à violência, menção a, né... sequestro, essas coisas assim, por conta disso que eu acho que deve ser um 13 mais, 14 mais, eu não sei como é que é no Brasil, eu sei que lá fora tem classificação 13, mais 13. Enfim, de modo geral, não foi uma leitura pra mim, tá? É bacana, foi legal ler e tirar, né, matar a dúvida, curiosidade, mas não funcionou bem pra mim, de todo modo, enfim. Mas lembrando que essa é a minha opinião, você pode muito bem ler e gostar. Então, se você tiver interesse em ler, o link pra compra dele tá aqui embaixo na descrição. Vai com a expectativa um pouco mais baixa, talvez, esperando realmente uma leitura bem mais jovem. E talvez você goste muito mais. E eu espero que você goste. Se você tem interesse em ler, leia, talvez abaixar as expectativas, alinhar melhor, considerando as coisas que eu falei, pode ser uma boa. Tá bom? Então é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse vlog. Se você gostou, não esquece de curtir, se inscreve no canal pra você não perder os próximos vídeos. E a gente se vê então. Um grande beijo. Tchau, tchau.